Fred, posso te perguntar uma coisa? Qual foi a tua intenção verdadeira de vir sobre esse assunto de novo? Tô vindo falar porque tá aqui, eu ia falar na hora, mas respirei fundo. Mas eu cansei de ficar quieta aqui e vou falar. Então, qual foi a tua intenção de vir aqui, nesse momento, nessa dinâmica, falar o que você falou aqui? E não ter me procurado nenhuma vez lá fora e até mesmo ter resolvido as coisas com eles lá fora? Porque eu quis agora. Por quê? Porque eu quis. Entendi, não quis me procurar lá fora nem um minuto. Não. Entendi. Você deveria ter me puxado lá fora pra conversar. Teve 3 semanas. Deveria. É, mas por que você acha que você sabe o que eu deveria fazer? É porque se envolve um processo, se envolve o que você não, tá falando. Mas por que, e que você acabou acha de falar? Que você sabe o que eu deveria fazer? Não, porque pra mim a intenção que você teve aqui agora foi totalmente outra. Pelo menos é o que eu vi. Então, pra mim, a tua intenção foi nada a ver isso aqui. Tá bom. E aí você vem querer falar tudo, sendo que você nem me procurou lá fora pra falar nenhuma vez. Você me procurou lá fora? Mas, meu amor, eu pedi desculpas lá fora. Você me procurou lá fora? Não, eu te procurei. Então. Mas eu vim aqui falar alguma coisa pra você? Não vim. Quando eu saí, a primeira coisa que eu fiz, eu peço desculpa pra todo mundo. Você vem falar que tem processo comigo e não vem me procurar? Todo mundo que processa avisa, não tô entendendo. Não, é porque ela acha que eu tenho que fazer o que ela acha que eu tenho que fazer. E o meu assunto é com entendeu, ele, Tina? Porque a treta foi eu e ele, Tina. Ela vem tô me falando dizer... com ele, porque... Não, você tá se intrometendo, meu amor. Mas ninguém eu, te mas chamou. Mas eu convidei ela. Você me proíbe eu de falar ela. Com ele agora. Com ele não se refira a mim, porque você, o assunto é meu e dele, fechou? A casa é de todo fechou. Mundo. Então, você, ótimo. Eu tava dormindo. Ótimo, então, continua tava... dormindo. Amor, continua é o seguinte, dormindo. Eu não faço questão de falar contigo. Você falou mal de mim, não na minha frente, nas costas. Não tenho o que falar de você, meu amor, aqui, então, desse tamanho. Ó, sua cara. Por favor. Eu não tenho o que falar de você. Favor. E você não manda em mim. Eu tô falando diretamente com ele. Amor, fala baixo. Eu tava dormindo. Eu tava dormindo. Já que eu não posso dormir e a casa é de todo mundo, eu acordei e eu quero saber o que tá acontecendo, amor. Eu tava dormindo. Tudo bem, mas você tá falando comigo. Agora você que manda com quem eu devo ou não falar. Tava falando diretamente com ele. Garota. O que você falou? Garota, eu... Prometida. Se você não sabe, aprende agora. Garota. Entendeu? Garota, eu... Eu sou mãe de 2 filhas. Garota, você me conhece? Sabe quantos anos eu tenho? E daí? Sabe quantos anos eu tenho? E daí? Não sou da sua roia. E garota. Garota. Garota, você me conhece? Você me conhece? Meu nome é Tina. 4 letras. Não sabe? Aprende agora. Aprende agora. Eu sou mãe. Não sabe? Mas aí, meu amor. Não, mas aí, meu amor. Mas aí, meu amor. Garota. Garota. Olha pra mim, garota! Olha pra e você mim. Não manda olha em pra mim. Eu não. Falo! Olha pra mim! Não, você não manda! Não. Eu tava dormindo! Eu tava dormindo! Acordou descontrolada! Eu sei o discurso de branca pra cima de mim! Ah, eu sei o discurso! Não tô falando com você! Não tô perguntando nada! Você tem algum problema comigo? Ai. Quer falar diretamente comigo? Eu não, acho que tem quem tem problema comigo me procura. É você! Tá se quer falar diretamente comigo? Me procura! Quer falar alguma coisa? O que é, garota? Gustavo, Tina, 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 garota. Meu nome! Tá agindo igual uma garota! Meu nome. Igual uma Tina. Garotinha! Tina. Garotinha! Tina.